E aí, seus doidão! Beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Ainda já começou estressado, me deu um tapa aqui na cara já, pelo amor de Deus. Vamos começar logo antes que eles me mate aqui. E aqui quem fala com vocês é o Maurício Lima do canal Mau Mau Vlogs. E bora pra mais um vídeo, meus parceiros. Aqui nesse vídeo a gente vai assistir o filme do FNAF. Filho, cadê o baiano? Eu não sei dele não, mas... Cadê o baiano? Eu não sei dele. Five Nights at Freddy's, já vai começar já, tá bom? Mas a gente tá aqui, eu acabei de sair do trabalho e tô na maior larica, tá ligado? Mó fome do caramba. Ele ainda trouxe aqui umas panquequinhas, filma aqui, mo. Olha a panquequinha aqui, ó, louco, depois do trabalho, ó. Então é isso, né, meus parceiros? Bora guardar tudo essas tranqueiras aqui, que a gente tirou tudo pra fora aqui. Agora é bora guardar, né? Já se inscreve no canal, deixa o seu like se você... não deixou ainda? E bora, mano, que eu tô ansioso também pra assistir esse FNAF. Que é isso? Parece que o bagulho tá pesado, que o moleque lá no trabalho, amor, ele falou que viu uns trechos lá e o bagulho parece que é tipo um terror pesado mesmo, velho. Bagulho de, tipo, sabe, arrancar tripa, bagulho louco, mano. E bora que tá chovendo, meus parceiros. E cadê o ingresso, amor? Deixou lá o ingresso? Eu deixei lá o ingresso. A Lisa tá braba. E nós a caminho do cinema aqui. Que foi, mano? Por que você tá parado aí? Foi? Olha só o que aconteceu ali, pelo amor de Deus, velho. Caiu a corrente. Ah! Lá, mano, os moleques falando de sexologia prática ali, velho. Você é louco. Bom, estamos chegando aqui. Subindo as escadas, você tá preparada, Elisa? Tá preparada para o Fredinho? O Fredinho, velho. Só os nerds. O Fredinho é famoso, meu parceiro. O Fredinho é famoso, olha isso aqui. Ó, quem chama aqui, ó, no meio do caminho aqui, ó. Ó o Fredinho. Elisa pra lá, eu pra cá. Tá escuro aqui. Peraí. Opa, prontinho. Dá um cagão aqui antes de ver o Fredinho. Prontinho, Fredinho, tá tudo certo. Bora! Vocês estão ligados que eu não posso passar o filme aqui por conta de direitos autorais, né? Então, se você veio aqui pra assistir o filme, meu parceiro... se fudeu. Acabou de terminar o filme. E a Elisa tá aqui, eu só dormi o filme inteiro. Tadinha dela. E é o Miranha. E aí, Miranha, suave. Dá um salve aí, mano. Olha, louca, olha, louca. Aí sim, esse Miranha é top. E aí, gostou do filme, Miranha? Adorei o filme, mano. Muito foda. Aí sim, moleque. Suave, mano. Saindo aqui da salinha, acabou o filme. Mó gritaria do caramba, velho. Você tá maluco. Olha essa escuridão que tá ali, meu parceiro. Tá doido, filho. Olha isso. Olha, parece ali, ó, os animatrônicos, ó. Vamos lá? E já a gente vai falar o que a gente achou do filme. Mas sou eu, né? Porque a Elisa só dormiu. Tá bravo, amor? Ele tá com umas botas na cabeça. Tá bravo, amor? Tô. Uma gritaria do caramba, doidão. Então é isso, chegamos em casa. Caramba, o filme foi top. O filme foi top, mas só gritaria, meu parceiro. É gritaria pra todo lado. Ah, o Fred aparecia. Qualquer coisa que aparecia, né, cara? Aparecia qualquer coisa na tela. Ah! Falou o que eu achei do filme aqui agora pra vocês. Porque eu assisti, né? Mas a Elisa, né, amor? E aí? Você achou? Dormiu? Só gritaria pra todo lado? Fala aí, o que você achou? As crianças gritando me irritou. Mas então, né, gente? O que eu achei do filme, cara? Mano, eu não posso dar spoiler, tá? Fica tranquilo, eu não vou dar spoiler nenhum aqui. Fica tranquilo. Mas, cara, eu não entendia muito... eu não tava por dentro muito da história. Mas com o filme, cara, deu pra entender perfeitamente a história. Então quem não entende também vai adorar o filme, porque vai ficar por dentro da história. E a história, ela é contada de forma assim que te prende também no filme. E, mano, você é louco, mano. O jeito que eles apresentam os animatronics também te faz já ficar preso e gostar do bagulho e querer assistir mais. Ah, velho, eu não quero dar spoiler, gente. Por isso que eu tô falando assim, cara. Mas é um filme muito bom, tá maluco, velho. Gostei demais. Só aquelas gritarias das crianças que, pelo amor de Deus, velho. Nossa senhora, velho. Não assistam em dia de estreia, tá, gente? Eu sei que a ansiedade é muito forte. Eu só assisti hoje em dia de estreia porque eu tenho que gravar vídeo, tenho que aproveitar o hype, né? Aproveitar o assunto do momento aí. Vou tentar postar esse vídeo o mais rápido possível. E é isso, cara. O filme foi demais. Sensacional. Assistam aí.
quando vocês puderem, não vai em dia de estreia, não adianta, senão vocês vão sair bravo, estressado, vão gastar dinheiro à toa. Ah, e no final, cara, tem um bagulho da hora, vocês nem imaginam quem é o Bonnie, tá ligado? No final vocês têm que ver, só isso que eu falo, meu Deus do céu, velho. Acontece um bagulho sensacional. Mas, gente, é isso, ó, deixa o seu like aí, se inscreve aí no canal se você não é inscrito. E tamo junto, meus parceiros, aqui tem live de Ultimate Custom Night toda semana. Pode vir que nós vamos jogar o Fredinho aí também ao vivo. E fala, seus doidos!